Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Começando aqui o episódio 2 de Need for Speed Payback. O pessoal não sabia se eu ia continuar a série do canal aí do Need for Speed Payback, né? Tava tendo minhas dúvidas, tava fazendo uma pesquisa sobre o jogo, né? Pra trazer pro canal tudo, informações. E a única informação que eu encontrei do jogo é que o pessoal avaliou ele muito mal. Mas assim, ó, até o momento no ano aqui, 2024. Eu tô achando o jogo excelente, cara. Não tenho do que reclamar. Tô sendo bem sincero com vocês. E aprendi algumas coisas, né? Que o sistema de cartas eu não curti. Muita gente não curtiu. E cada carro tem a sua especificação, né? Que nem esse daqui, ó, o Ford F-150 Raptor. Ele é um off-road. E esse daqui da Volkswagen é um carro de corrida. Esse daqui, o Nissan, ele é um carro feito para drift. O nível dele é 154. Aí tem esse. Que tá ali no canto esquerdo ali, pessoal. Aí eu fiz um test drive com o Skyline, né? Que é um carro de corrida. Velho, sinceramente, eu gostei do Skyline demais. Só que aquela, ele não é ruim para fazer drift, entendeu? Só que assim, ó, eu vi um pessoal falando que o carro é específico para tal corrida, entenderam? Então, eu peguei o Need for Speed Skyline, ó, peguei o carro Skyline e fiquei fazendo esses desafios aqui, ó, pessoal. E, cara, carro foi excelente, cara. E sem contar, olha o dinheiro ali que eu tô, 406 mil. Isso aí foi tudo fazendo esses negócios aqui, pessoal. Atingindo a velocidade. E agora a gente vai dar continuidade, né, à nossa história aqui também, né? E aprendi outras coisas também que o pessoal tava falando. Esse carro aqui, ó, é um desafio de corrida com ele. Se quiser fazer, eu peguei uns dois aqui, fiz um desafio de corrida. Tipo, facinho, facinho, até o momento, né? Pode ficar mais difícil depois. E eu aprendi também que se você encontrar postos de gasolina, você pode fazer viagens rápidas, como eu vou fazer agora para mostrar para vocês. E eu tava de dia o jogo. Aí eu fiquei naquela, né? O jogo tá de noite. Pô, achei isso aí bem interessante, né? Achei bacana esse ponto aí. Ó, um carro bom pra drift, ó. Off-road. Quero ver se a gente faz aquela corrida ali. Aí eu vi o pessoal também comentando, né, que essa corrida ali é corrida de rua. O sistema de cartas, pessoal, eu achei um sistema bem chato. Sério, chato mesmo. Complicado. Tipo, dificultar, entenderam? Que nem isso aqui, essa disparada. Objetivo: atinja 298 km. Ah, vamos lá então, 298. Não deu, não tem problema nenhum. No, é a reta, né? Aquela velha história, a reta. Isso aqui é o quê? Missão disponível. Depois dos ventos do deserto, tem um novo empolgante tipo de corrida. Olha o carro descendo, velho. Dá pra gente fazer? Não. É nada, vou pra cá. E ela, pessoal, para ser bem sincero, não me animou muito ver o pessoal falou que não é bom e tal, né, cara? E desanima o cara, vocês sabem como é que é, né? Vamos dar início aqui então. Níveis de performance: todo evento possui um nível de recomendado. Compare seu carro ao nível de evento.
para ver como ele se compara. Beleza, aqui está pedindo nível 130, nosso carro é 319. Então vamos lá. Vamos apostar, né, pessoal? Vez recomendando apostas também, né? Se der para apostar, né? Fly down the highway at 100 miles an hour. Every decision is life and death. I am La Katrina, and this is the graveyard shift. Legal, velho. Curti. You the gringo who wants to join our midnight run? Join, beat, same difference. Name's Tyler Morgan. Morgan, huh? Never heard of you. Try to keep up with us. I'll do way more than that. Aposta paralela. Fica em primeiro lugar pelo menos 30 segundos. Aceitei a aposta. Órale! Time to dance with death. Time to crush this. Stay in control. Concluído. Not bad, Guido. A gente ganha o dinheiro da aposta também, né? Isso é bom pra gente que precisa de recursos, né, pessoal? Eu quero pegar carros caros, carros top, pra trazer aqui pra vocês. As cartas também, eu escutei algumas pessoas falando que quando você selecionar a carta, você seleciona ela e manda ela pra... Manda não, troca a carta. Aqui, ó. Sempre falam pra trocar. Eu vou seguir o conselho, né, velho? Aquela velha história, né, pessoal? Se o conselho fosse bom, não se dava, se vendia, né? Wait, Morgan. I have heard of you. You got taken out a few months back. That was then. And what is now, Wade? Beat your racers for one, then beat you. Lo siento, Wade. You have no chance. We'll see about that. Os postos de gasolina consertam seu veículo, pessoal, também. Aqui. Ó, no mapa esquerdo ali, ó. There's a roaming racer around here. Seems like a good challenge. A gente pode desafiar esses caras aqui, ó. E bora desafiar, né? Get ready to see some tail lights. Fique à frente para pontuar. You've got this.
Name, but she is a mean streak like you wouldn't believe. Get ready for a real fight. Selecionar outra corrida aqui pra gente fazer. Aqui tem outra, ó, pessoal. Essa aqui a gente correu, ela é, eu corri com ela em off. Ela tava nível 1, foi que nem essa corrida ali, pessoal, facinho, facinho. Só que agora aqui tá dizendo, ó, que ela é nível veterano. Mas eu quero outra coisa, velho. Eu quero outras corridas. Essa aqui é o quê? Loja de carros de corrida. Pô, a gente pode dar uma olhada lá, né, pessoal? Ver como é que é os carros lá, né? Ver os carros de corrida que tem aqui, né? Essa até relíquias tem aqui, hein? Pô, que bacana, velho. Ver, não, eu quero carro potente, quero carro aquele que faz estrago. Tá bloqueado, né? É, esse carro tá bloqueado, que nem a gente já tem a grana para comprar isso aqui, se a gente quiser, ó. Só que é aquela questão, né? Tá bloqueado. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar nosso dinheiro guardado, não vou fazer upgrade nos carros. Pra gente comprar os... Nossa, olha que coisa linda, pessoal. Olha que coisa linda. Só que é aquela, não adianta ser bonito, né? Tem que ser bom. McLaren. Esse aqui no Need for Speed que eu tenho aí no canal, pessoal. Fiz com ele, o carro é maravilhoso, velho. E o Porsche também, né? No caso, ele é mais forte que o Porsche. A Lamborghini. Ford GT também, um excelente carro. Ford GT. Mas é bom que a gente já tá sabendo, né, pessoal? Os tipos de carro que a gente pode adquirir ao longo do nosso jogo, né? Skyline 2000 GTR, velho. Pô. Muito massa, velho. Vamos sair da garagem aqui. A gente já tem uma noção, né? A gente já tem um objetivo. Que é bom a pessoa ter um objetivo, né? É bom a pessoa ter um objetivo pra... É tipo um foco, né, cara? O cara já tá focado naquilo, ó. O cara tem o objetivo de querer aquele negócio aqui. Aquele negócio X, né? Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui agora. Isso aqui era o que, velho? Que eu não lembro. Deixa pra lá. Esses que estão piscando, a gente já concluiu, eu acho. É, a gente já concluiu. Tá aqui, ó. Beleza. Ou não? É, eu acho que a gente concluiu sim, velho. Agora a gente vai pra esse daqui, ó. Cara, tem um posto de gasolina aqui perto pra gente fazer uma viagem rápida? Não tem não, velho. Tem esse aqui. A gente vai bem próximo lá. E outra coisa que eu recomendo no jogo também, pessoal. É você fazer... exploração. Exploração que eu quero dizer é explorar o mapa.
que você fazendo a exploração do mapa, você consegue... Não vai dar. Você consegue... abrir, tipo, conhecer o posto de gasolina pra fazer viagens rápidas, esse tipo de coisa aí. Pô, tinha um salto ali, eu nem vi, velho. Aí, as viagens rápidas... Eu acho que eu poderia trabalhar no Fortune Valley Solar Project se eu pagasse suficiente atenção na escola. Glad I didn't. A viagem rápida, pessoal, ela... ajuda você a concluir o jogo, né? É tipo, concluir de uma forma mais... mais rápida. Você tá com pressa pra fazer alguma coisa. Que nem aqui, ó. A gente tá indo lá, ó. A gente tá indo lá e a gente tá tendo os pontos aqui que a gente tem que fazer os desafios, né? Nossa. Coisa horrorosa, velho. Loja de carros. Ah, isso é loja de carro. Será que é a mesma loja daquela? Ou ela tem um... Ah, entendi. Essa aqui é do off-road. Vamos ver quais os carros que tem aqui pra fazer off-road. Tem um Porsche Carrera, velho. Caramba, velho. Um Porsche Carrera pra fazer off-road. Outra relíquia. É, a gente já sabe que não é as mesmas coisas, né? As lojas vão ter diferentes, diferenciamento. Agora é 242 quilômetros. Tá. Think you can beat my crew, güero? Wasn't too hard the last time. Órale! Time to win this. All right. Aposta paralela, você venceu. Turbo, freios. Vamos trocar, né? Gone soft, Morgan. This fire.
It's a pleasant surprise. Think you can keep it up? Ask Lena Navarro. Not many people can get under her skin like you did. What did you do, mijo? She thinks she can rig races in Fortune Valley. I unrigged one for her. Vou mostrar pra vocês aqui a autopeças, que aqui você pode comprar o que você deseja, né? E aqui você verifica o que é mais vantajoso pra você. E nem aqui, ó, essa carta aqui, ela tem freios e aceleração. Essa daqui só tem aceleração, entenderam? Pode ver, ó. Essa é até um pouco mais cara, ó. Essa aqui só tem velocidade. Eu achei as cartas aqui muito cara, velho. Achei muito cara mesmo. Você tem a opção de troca, né? Aqui você escolhe a marca que você deseja comprar. Aí tem um custo, né? Que é o... Esse negocinho azul ali que eu até esqueci o nome, pessoal. É tipo fichas. Uma coisa assim. Aí, se você equipar 3 da mesma marca, você recebe um bônus. Mais ou menos isso. Isso aqui é o quê? Insolação. Corrida off-road. O recomendado é um veículo 150. Cara, eu não sei se dá pra gente pegar essa corrida não, cara. Pra ser bem sincero com vocês, eu acho que não, velho. Porque precisa de um veículo off-road, uma coisa assim. Vamos ver esse daqui. Isso é disponível depois dos ventos do deserto, tem um novo e empolgante tipo de corrida na cidade. Vamos fazer uma viagem rápida. Se der, né? E a gente vai pra cá, fazer essa corrida aqui. Ah, entendi. Não, essa aqui não dá pra fazer viagem rápida. Entendi. Opa, marquei? Marquei. Eu pelo menos não vi que dá pra fazer viagem rápida, né, cara? Não adianta eu pegar e dizer uma coisa que eu não sei. Ele já tá pertinho também, cara. Pra que fazer viagem rápida? Vamos direto pra corrida. Eu vou apostar tudo. São 1.800 metros de drift. A gente vai ter que fazer drift. Morgan here thinks he's back in the game, y'all. How about we give that new confidence a proper burial? You're welcome to try. Eita, que eu fui? Eu ouvi, né, velho? Thank you.
A gente ganhou a aposta, né? A gente fez 1.830 metros de drift. Falta mais dois progressos da linha de missões. So, you win again. When do I race you? Beat my crew in the next race. Then we talk. Conseguimos. Decidi fazer aquele salto ali, pessoal, porque tava pedindo, né? Aí eu olhei no mapa, vi o salto e pensei, vou meter ele. 194 km, então vamos lá. Não deu, é? Não deu, vacilei ali, velho. Vamos nesse aqui então. Deu. Ty, is now a good time to chat? Sure. What's up? I wanted to ask you, why did he disappear for 6 months? I told you the gambler wouldn't let me. Come on, Ty. We both know that's bull. What's the real reason? I had to make it right before I faced you guys. Then I realized I couldn't do it alone. I see. Thanks for telling me, Ty. But if you ever do that again, I'm gonna kick your ass. Caramba, ela vai arrebentar nossa cara. Tava esperando terminar o diálogo, pessoal, que é chato cortar isso. Fique entre o primeiro lugar por pelo menos um minuto. Beleza, aceitamos a aposta. Playtime's over, Morgan. Now you lose. Bring it. Tem um reloginho ali no canto direito, pessoal. A gente tem que ficar... Ele tá diminuindo o tempo. A gente tem que ficar um minuto na frente dela pra... Qualquer um, né? Pra ganhar a aposta. Falta 18 segundos. Ganhamos a aposta. Concluído. Gotta keep it up. É isso mesmo, é assim que se faz. Você venceu. E vamos aumentando a nossa grana, né?
freio e aceleração. Pô, velho. Trocar. É, vamos trocar. You've earned your turn against me, Morgan. Tell you what. Show me some fire, and I'll even throw in a powerful corpse. You mean a derelict? Where is it? Beat me, and I'll show you. Drive, man, but Angelina's has the best damn steak. Margaritas, too. Termine o evento em 3 minutos e vença a corrida. Ready to dance with death, Morgan? I'm not gonna go easy on you. Good. I don't do easy. Órale, güero! Bailemos! Navarro won't stop in the city. I know it. Tell me why you returned, amigo. Payback. Ah, that's where the fire is from. You were serious about betting that derelict? Yes, but you have to rape me like your life depends on it. So, Kat, what's with the whole death thing? Just a bit of fun, you know? My family owns a funeral home. We all have our brands, verdad? A gente tem que terminar logo, pessoal, senão a gente não ganha a aposta.
30 segundos pra gente chegar no final da corrida. Come on, Tyler. Just gotta hold on to first place a little bit longer. 20 segundos. Too slow, look, Katrina. 10 segundos. Conseguimos, pessoal. Well fought, Morgan. The dance is yours. Por 10 segundos, cara, a gente ganhou a aposta, hein? Caramba. Deu até aquela canseira, hein? A gente já tá com 500 mil, velho. Linha de missões concluída. Novo carro desbloqueado na loja de carros. Um Dodge. Novo carro desbloqueado na loja de carros. Um Nissan Skyline GTR V-Spec. Novo carro desbloqueado na loja de carros. Nissan 180 SX Tipo X. Abandonados. Você recebeu sua primeira... Eu estava errado sobre você, amigo. Algo mudou. Sim. Yeah, it has. Enjoy the Mustang, Morgan. I'll be seeing you. Abandonados. It's Ty. Got a lead on an old Mustang body. Is that so? Uh-huh. Had to dance with the Grim Reaper herself to get it. What? Ah, graveyard shift. If you find it, come back to the garage and we'll see what we can make of it. Pra gente ir na garagem, né, pessoal? Tchau, agora eu acho que eu posso ler. Abandonados. Você recebeu sua primeira pista de abandonados. Acelere a aba Abandonados no mapa para descobrir mais. Pista de abandonados. Os carros abandonados são os veículos com o maior potencial de melhoria no Vale Fortune. Encontre as peças para melhorá-los. Dê sucata para modelo de série para supercarro. Descubra seu primeiro chassi abandonado no local apontado no cartão postal de pista. Aí tem um círculo ali, ó, como vocês podem ver, tem esse mapa ali. E tem um círculo numa região X ali. E essa é a foto. Ó. Chassis abandonado. Velho, é uma boa tentar procurar, né? Aí você analisa ali esse mapa. E olha o seu mapa, né? Ou marca no mapa já automaticamente, será? Ó, tá a foto ali. Aí a gente faz a análise aqui, ó. Como é que a gente vai encontrar esse chassi abandonado? Acho que fica nessa região aqui, pessoal. Olha só essa parte aqui, ó. É bem parecida com o mapa, ó. É só vocês dar uma olhada nessa região. Que é bem parecido. Aqui tá dizendo que tá mais ou menos aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Tem que ter certeza se é ali, né? Deixa eu dar uma olhada melhor aqui. É aqui mais ou menos. Tem um círculo laranja. Mais ou menos... aqui. Fazer uma rota, né? Vamos tentar fazer o seguinte também. Dá pra gente... ah, tem um carro na nossa frente pra gente desafiar. See if you can keep up. Não, velho, o que eu fiz, velho? Fine, fine.
não sei se a gente vai ganhar desse aí não, velho. Olha só, a gente ganhou na sorte. Natalia Nova, leader of the 1% Club. Trust me, you don't want to get on my bad side. A gente tava indo lá, velho. Eu ia até fazer uma viagem rápida, se eu não me engano. Deixa eu ver onde é aqui. É aqui. Não, não quero fazer isso aqui. Eu quero fazer uma viagem rápida. E pelo jeito não dá. A gente tem que ir lá mesmo. E tem bastante desses caras aí no mapa, ó, pessoal. Aqui tem um. Aqui tem outro. Outro. Um aqui. Bastante deles, hein? Vou deixar marcado aquele... Vou deixar marcado aquele abandonado lá. E a gente... Ah, tem uns esqueminha que você pode fazer aqui. Pera aí, deixa eu desmarcar aqui. Agora que eu percebi, ó. Tem um esqueminha que você pode fazer aqui, ó. Viagem rápida, ó. Você pode ir pra um autopeças com viagem rápida. Tem uns esqueminha ali que você pode dar uma driblada. Agora a gente tem que achar esse negócio desse carro abandonado, né? Vou marcar a rota aqui já pra nós. Só consertar o nosso carro aqui que ele tá feio. Percebi que nesse mapa aqui, pessoal, tem bastante coisa para se fazer, né? Você pode fazer bastante coisa aqui. Ô, carro, por que tu não virou? E depende também da corrida que você tá fazendo aí no jogo. Até bati ali, cara. Esqueci de puxar o freio de mão. E dependendo da corrida que você vai fazer no jogo aí, pessoal, você tem que ficar esperto, hein? Os caras gostam de pegar atalho, hein? Tem que ficar esperto.
might be a useful part around here. I should check it out. Tem tipo um negócio, ó. Dizendo que a gente tá próxima lá, ó. Achei. Que massa, hein? Nossa, velho. Que transformação, hein? That's from a 65 Mustang. Nice. Tem mais pistas agora disponíveis no seu cartão postal de pistas. Chassi abandonado ou encontrado. Você encontrou sua primeira peça abandonada. Pô, que massa, hein, cara? Carros abandonados exigem 4 peças adicionais. Elas costumam ser encontradas em locais mais altos. Aí a gente tem outras pistas também, ó, pessoal. Só que eu não vou fazer isso não, velho. Talvez na próxima, hoje não. A gente volta. E a gente desmarca esse negocinho aqui, né, que não tem mais necessidade. Sair. Tem uma rampa aqui perto. Deixa eu dar uma olhadinha nela aqui. É. Aqui, achei a rampa. Ela tá atrás da gente. Aqui tá ela, ó. Ganhou uma remessa padrão. Deixa eu ver se eu consigo abrir as remessas padrão aqui. Acho que ela não vai abrir não, velho. Tem que ser na garagem. É. A gente pode ir pra garagem, né? Pra gente dar uma olhada nessa remessa padrão aí. Eu ganhei um monte dessa remessa padrão, pessoal. Acho que eu vou na garagem pra mostrar pra vocês como é que funcionam essas remessas padrões. Ah, eu quero ver tudo. Quero ver tudo. Cadê? Garagem. Cadê você? Pra garagem. Ah, tá. Olha o caminho pra ir pra uma garagem. Não dá pra fazer a viagem rápida. Tá, tudo bem. Eu vou nessa. Mostrar pra vocês a remessa padrão que a gente ganhou ali. Se eu não me engano, eu ganhei. Entra na garagem, moço. Eu fui pra um posto? Caramba, velho. Eu fui pra um posto de gasolina, cara. Oh, meu pai, dá-me paciência comigo mesmo. Pena que a gente não pode fazer a customização, né, velho? Eu quero dizer isso aqui, ó. Isso aqui dá pra fazer. Isso aqui é com as cartas. Dá pra fazer de boa. E aqui mais ou menos, ó, pessoal. A gente tá com 3 novos itens de remessa padrão, né? Ah, apertei a... Apertei errado aqui, pessoal.
Que a gente vai ganhando, né? Aqui eu tava com 10, cara. Aí eu abri um monte. Aí esses são os itens que a gente acaba recebendo, ó. Coleta, coleta. Fumaça verde, hortelã, que paia, coleto. Você pode trocar por dinheiro também, né, pessoal? Mas eu não vou trocar, não. Prefiro deixar guardado mesmo. A gente ganha mais fichas de peça, né? Mais 5. Mais 3 fichas, suspensão a ar. E a gente ganha 25 mil. Mais dinheiro. O que me decepcionou foi esse aqui, ó, pessoal. Dinheiro, cara. Sério, velho. Vocês estão de palhaçada. R$ 169? Ô, velho, que palhaçada. E isso me decepcionou no jogo. Me decepcionou demais. Pessoal, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado pela presença de vocês. Esse episódio foi mais um quê? Pra gente divertir um pouco, dar algumas explicações, né? Que alguém pode acabar não sabendo, né? Tem bastante conteúdo no jogo pra gente fazer. Só que é aquela, né, pessoal? Acabei desanimando, né? Depois que eu vi que o jogo ele é bem mal avaliado, né? Por algumas pessoas. Por conta de gastar dinheiro no jogo, essas coisas. E também. E também a questão de as cartas, né? O pessoal não gostou. E até compreensível, né? É até compreensível. Mas eu vou finalizar o episódio por aqui. Foi um prazer trazer esse conteúdo para vocês aí. Foi um prazer mesmo, de coração. Valeu e fui.